Você de casa se prepara porque a última candidata tá vindo aí preparadíssima para tirar o chinelo e cantar por uma vaga na grande final. Vocês sabem de quem que eu tô falando, né? Marcela Martins, semifinal. Canta comigo. Tem um aperto de saudade no meu canto. Aquela coisa de sentir o coração assim na garganta, né? Eu acabei levantando 99 jurados. 99 jurados! E eu não imaginei que seria tão emocionante aquele desempate todo ali. E quem fica na segunda colocação do nosso pódio é você, Marcela! Acabou que eu fiquei em segundo lugar. Tive que duelar com o Brunelli. Graças a Deus consegui passar e tô na semifinal. Por apenas um jurado, Marcela, você está na semifinal do Canta Comigo! Eu continuo, como sempre, apostando no samba. Você arrasa, Marcela! Cara, eu acho tão incrível esse pé no chão que ela vem. O samba me defende em letra, em atitude, em ritmo, em brasilidade. E é isso que eu quero trazer pro palco. Eu tô trazendo um samba que conta sobre história. É pra falar sobre partilhar. Não tem um dia que um de nós, vocês, a gente, suba aqui que não seja pra compartilhar. E que eu tenho um prazer imenso de falar que o Canta Comigo hoje faz parte da minha história. Ele tá lá na minha trajetória. E eu quero agradecer a todos vocês. Gente, canta comigo! Pelo amor de Deus! Só do que ela falou, eu já me arrepiei. Ela já tá bem à vontade no palco. Graças a Será Deus. que ela vai trazer um pouco do nosso Brasil ou ela vai trazer tudo? Ai, nossa, ela vai trazer tudo. Classicão da cultura popular brasileira é esse. Vim tantareando da lua cheia, eu sei, uma saudade imensa. Nossa, que voz maravilhosa, gente. Pagando em verso eu vim, vestido de cetim, da mão direita rosas, vou levar. Olha a lua mansa se derramar, a lua descansa meu caminhar, meu olhar em festa se fez feliz, lembrando a seresta que um dia eu fiz. Por onde for, quero ser seu par. Já me fiz a guerra por não saber que esta terra encerra meu bem-querer e jamais termina meu caminhar. Só amor me ensina onde vou chegar. Por onde for, quero ser seu par. Muito obrigada. A potência de Marcela! Marcela, você é um acontecimento da natureza. Você é uma força da natureza que quando sobe nesse palco, descalça, faz isso que você fez com a gente. Obrigado, de coração. Que agradeço. De coração. Obrigada. Vamos começar falando com os jurados. Graça Cunha, como meu é Deus. ouvir essa força da natureza cantando pra gente? Por onde for, eu quero ser seu par.
Eu quero cantar com você, mulher. Você é maravilhosa. Você tem uma luz incrível. Você entrou aqui, eu já fiquei louca. Já tô chorando. Você só traz clássico pra gente, clássicos do samba lindos. Você é pronta, você é uma artista incrível. Eu quero cantar muito com você. Eu quero você nesse programa. Tá no meu coração. Alma, Você já falou muito da sua história aqui no palco. E eu acho que a sua desenvoltura com o samba e o sentimento que é o samba, a superação que é o samba, você é a essência disso. E a gente fica emocionada. Eu estou ficando emocionada aqui. Parabéns, obrigada. Obrigada por deixar a gente cantar com você. Muito obrigada. bom, agora é a hora. Essa é a última decisão antes do duelo final para ver quem vai para a grande final do Canta Comigo. Depois desse placar, a gente vai saber como é que vai ficar o top 3 dessa primeira semifinal. Será que o pódio vai mudar na última apresentação? Marcela, o seu futuro na competição depende agora de quantos jurados cantaram com você. O número é 99 para empatar com a Ju e a gente jogar a bomba para os jurados. A decisão é sempre deles. Então é hora de olhar para o nosso placar, porque a pontuação da Marcela é... No próximo bloco você vai saber, será que a Marcela vai conseguir mexer no top 3? Não sai daí. Esse é o Canta Comigo, é decisão. E a semifinal do Canta Comigo está de volta. E agora é hora de decidir. Quem será que vai para o duelo? Será que a Marcela consegue entrar no top 3? Nessa altura do game? A Juliana está lá se segurando com 99 pontos. E é hora de saber quantos jurados cantaram com a Marcela. No telão, é decisão. 99 jurados cantaram com a Marcela. Olha a confusão. Muito bem, gente. Hora de fazer o desempate. Só que é um desempate, como eu já estou vendo a reação de vocês, é um desempate que vai deixar todo mundo com o coração doído. Quem quer que a Juliana, que está na terceira colocação do top 3, continue no game, continue ali e vá para o duelo, vote agora. Meus jurados, quem quer que a Marcela fique com o terceiro lugar do pódio, pode votar. Juliana, por favor, vem aqui no palco, porque são duas grandes cantoras, são dois talentos, e eu vou anunciar a decisão dos jurados com vocês juntos. Olha, o coração da gente vai doer independente do resultado, porque uma vai continuar no jogo, uma vai ter a chance de continuar sonhando e ir para a final, e a outra vai ter que ir embora. Então, vai ser duro mesmo. Independente de quem vencer, vai ser duro para todo mundo. A decisão foi tomada. Quem vai ter a chance de continuar sonhando aqui no nosso Canta Comigo, que vai pro duelo, que vai lutar pelos 300 mil, é você. Por apenas 2 votos, Marcela, a vaga no programa é sua. Você consegue mexer no top 3. Marcela, você vai pro duelo com a outra Juliana. E quem vai deixar o nosso programa? Ô Ju, eu falei que o coração ia doer. Olha o placar. Olha o placar, meninas. Olha o placar. Foi por pouco. 2 por 2 jurados. A vaga é da Marcela. Ju. Muito obrigada. Saio daqui hoje muito feliz. Foi um prazer estar aqui com todos vocês. E hoje eu pude conhecer um pouquinho, né, da história da Marcela. Eu fico muito feliz por você. Vou embora feliz hoje. Obrigada, gente. Ju, todo sucesso pra você. Você é um talento, cara. Incrível o que vocês trouxeram hoje pro nosso programa.
Obrigado, Ju. Eu que agradeço. Obrigada. Obrigada, Todos os gente. aplausos, todo carinho para Juliana. Muito obrigada. Marcela, vai pro seu lugar então, porque você mexeu no top 3. Conseguiu a última cantar, conseguiu a façanha de mexer no top 3. Então, gente, esse é o top 3 da primeira semifinal do Canta Comigo. E agora, nada mais muda.